Bom dia, dona Adélia. Bom dia. Posso entrar? Pode entrar. Com licença. Fique à vontade. Olha, é coisa que eu mais gosto é quando eu chego numa casa e tem um fogão de lenha aceso, viu? A senhora usa todo dia o fogão? Todo dia. A gente acende ele, já põe a panela aqui em cima. Uh-huh. E já vai... Já vai preparando o café e o almoço. E isso aqui é água, né? Essa chaleira é água. Essa aqui é água. Uh-huh. Legal. Ô, dona Adélia, vamos apresentar a senhora, né? A senhora é moradora aqui de São Francisco Xavier, nascida aqui? Nascida aqui, nesse lugar. Como que é o nome seu inteiro? Adélia Aparecida Silva. Depois eu casei e ficou da Rosa. Né? Da Rosa. A senhora manteve o nome? Da Mantive Rosa? Da Rosa, é. A senhora nasceu e foi criada aqui, cresceu aqui. Aqui em São Francisco, né? Aqui em São Francisco também, né? É, aqui nós estamos a quantos quilômetros de São Francisco? Sete? Oito quilômetros de São Francisco, né? A senhora pode falar a idade? Posso. Ou não gosto de falar? Posso. Pode falar? Quantos anos a senhora tem? Eu sou de 18 de setembro de 1944. 44. 76, né? 76 anos. Ô, dona Adélia, como que era o lugar aqui quando a senhora nasceu? Que jeito que era? Ah, era muito difícil. Estrada de terra, né? Só passava cavalo e de vez em quando algum carro. Uhum. Quando a gente conheceu por gente, há uns 7 anos. Aí eu fui, entrei na escola em Monteiro Lobato, na casa do meu avô. Sim. Aí fiquei um ano lá na escola, na casa do meu avô. Daí meu avô de São Francisco faleceu. Que era a minha avó, né? As duas avós, a minha era irmã. Ah, é? Era. Uhum. Então era a Olívia, né? Que era a avó paterna. E a da Lívia, que era a avó materna. Aí ele faleceu, meu avô, né? Eu já tinha 8 anos. Daí ela falou pro meu pai que ela tinha que ficar sozinha. Não tinha ninguém, que só tinha um tio que morava com ela, que era meio excepcional e especial, né? Ele era muito especial. Uhum. E daí meu pai falou, então pode vir a menina na escola, vem ficar aqui e fica com a senhora. Daí eu fui. Fiquei com ela até 16 anos. Mas aí a senhora parou de estudar? Não, daí saí de Monteiro Lobato e fui para São Francisco. Mas São Francisco continuou estudando? Continuou estudando. Uhum. Aí fui até quarta série, aí tirei diploma de quarta série. Tá. E daí casei, daí fiquei morando com ela, né? Daí casei e voltei a morar aqui. Legal. Esse barulho que vocês estão escutando é o trator que está fazendo silagem, né? É. Vou esperar ele passar um pouquinho. Tá silando milho? É, todo ano a gente faz o silo, né? Milho, capim. Vocês têm vaca de leite, né? Tem. Aí no tempo da seca, né? Que não tem pasto, a gente usa o silagem. Aí tem. Quantas vacas vocês estão mais ou menos? Tira leite, agora tá pouco, tá só 6. 6. Mas é... Mas é uma vacona bonita, né? Boa de leite, né? É, fica base de... É base mais ou menos de 10, 12, dando leite. Dando, né? Leite. Aí a gente tem que ter, assim, tipo... ter 20 pra você ter 10 de mangueira. Sim, e 10 pra garantir que uma parte tá dando leite, né? Então aí fica no pasto, né? E vocês fazem o que com o leite daqui? A gente mandava no cooperativo, mas aí a filha mudou, pra, né? Veio... São José morar aqui, né? Aposentou, vem morar, ela gosta de fazer queijo, ela tá fazendo agora o queijinho, nem tá mandando mais no cooperativo. Uhum. Então, aí a hora que aumentar, né? Que der cria mais vaca, né? Aumentar além da gente manda de novo, né? É. E daí, mas tá aí, faz, vende aí no pesqueiro. Então, vocês têm aqui, vocês têm um pesqueiro, né? É. Tira leite, planta alguma coisa também? Eu vi, tem uma horta bonita, tem estufa, né? Tem pra onde tudo, tem a horta aí, né? Quem que cuida dessas hortas? Então, tem essa filha que cuida, que é, né, aquela que inventou a horta, né? Ela que inventou. É. A horta, aquele que é aquilo da estufa, né? Estufa, é. E tem funcionário, né? Que ajuda. Tem funcionário. Então, dona Adélia, os seus filhos, tem muitos que moram aqui do lado, né?
É, são, são oito, né? Mas mora só um em São José. Os outros sete moram aqui comigo. Os outros sete moram aqui? Moram aqui. Ô, dona Adélia, então, vamos lembrar da casa que a senhora cresceu aqui, né? Porque até antes de começar a estudar em Monteiro, a senhora morava aqui nesse morava lugar. Morava aqui com meu pai aqui. Como que era a casa? Era uma casa de tijolo, simples, né? O piso era de chão? Tudo era de tijolo, casa de tijolo. Ah, o chão também era de tijolo. E depois que meu pai reformou, né, daí ficou mais moderno, né, mas no começo era de começo tijolo. Era assim. A cobertura, a senhora lembra? Do... Telha de bica, né? Telha de bica, que fala. É. Tá certo. Fogão a lenha, lógico. Era, só fogão a lenha. Banheiro tinha dentro de casa, não, não tinha? Não. Não, tinha fora, né? Tinha fora. Vocês tomavam banho que jeito? Na bacia. Na bacia. Uhum. Bacia daquela de metal ou era gamela? Na bacia grande, na grande, né? De metal? Né, de alumínio, né? Alumínio. E o sabão que vocês usavam, que era? Sabão de cinza, né? Você comprava sabonete, né? Ah, comprava sabonete? Comprava sabonete, comprava sabonete. Mas pra tomar banho era sabonete, bacia, então? Era sabonete pra tomar banho, sabão de pedra, né? Mas é mais sabão de cinza pra lavar roupa, pra lavar louça, pra fazer tudo, sabão de cinza. Então, vocês eram quantos irmãos, dona? Eu era quatro. Quatro irmãos, dona Adélia? Quatro irmãos. Uhum. E a senhora é a mais velha? Mais velha. A senhora é mais velha. Os outros irmãos estão vivos? Tem uma irmã que faleceu, vai fazer um ano agora, em março. Uma irmã faleceu, daí tem três, né? Tem três que estão vivos ainda. Eles estão por aqui, não? Mora a Mercedes, mora em São Francisco. Aham. Uhum. E o Sebastião mora em Jacareí. Jacareí. De vez em quando na casa do pai, aí fica aí. Tá certo. Mas mora em Jacareí. A senhora naturalmente nasceu de parteira, né? Nasceu de parteira. E a senhora lembra, né, quando seus irmãos nasceram, como que era a movimentação? Não, a gente não via nada, gente. Não via nada? Não, não. A mãe nem comentava nada? Não. Mas a senhora via aquele barrigão, o que que achava que era? A gente achava, ninguém, sabe, a criança não era muito curioso, né, que nem é hoje, né? Sim. Não tinha muita curiosidade. É. Então, e eles também disfarçavam muito naqueles titão, né? Nem parecia tanto, né? É, eles não queriam comentar o assunto, não. Mas a movimentação da parteira a senhora via? Eu via, assim, entrava no quarto, saía, daqui a pouco você sabia quando escutava o choro do neném, né? Aham. Daí ele sabia. Mas eles falavam assim, como que chegou o neném? Era na cegonha? Falava que a cegonha que trouxe. A cegonha? Aí quando a parteira vinha, falava que ela estava ali na balinha dela, né? A criança estava naquela malinha que a cegonha tinha trazido, e a gente... Vocês acreditavam? Não ai, ai. Ô, dona Adélia, a senhora lembra o que a senhora fazia quando era criança? Ajudava a mãe, brincava? Ajudava. O que ajudava no quê? Tinha as obrigações, né? Varrer o terreiro, né? E tratar de criação, fazer... Eles davam bastante serviço, né? Assim, não tinha aquele pilar o arroz? Sim. É. Aí fazia isso para depois brincar, né? Depois? Fazer o serviço. Então vocês podiam brincar? Podia. Vocês brincavam do que, a senhora lembra? Ah, brincava de... Né, contando, eu nunca gostei de boneca, mas as minhas irmãs gostavam de boneca. Fazia boneca de sabugo de milho, já vi a mãe fazer um boneco de pano, né? Para brincar. Mas eu não gostava, eu gostava mais de mexer com criação, com coisa assim. Né? Mas então você ajudava o pai? Ajudava. E o que o pai fazia de atividade assim? Ele criava? Ele, quando não estava na roça, o que fazia aqui que a gente ajudava e gostava era mexer era na fazenda do meu avô lá, né? Ah, é? Fazer açúcar, né? E rapadura. Rapadura, daí a gente ia ajudar para ficar comendo, né? Uhum. E tacho, era gostoso, né? Muito. Eita. A gente gostava muito de ir na fazenda, né? Porque lá tinha. Meu pai não tinha vaca aqui, tinha na fazenda, beber leite da vaca. Era longe a fazenda? Aqui na perto, acho que uns 300 metros. Ah, aqui pertinho. É, do meu avô, é. Não é ali onde que tá o Amado hoje? É ali em frente, é. É ali? Ah, em frente. É. Ah, pro lado de cima. Pro lado de cima, é. Ah, tá certo. Ali era o avô. Ali era o avô. E vocês iam a pé, né? Lógico. A pé, é. Vocês tinham sapato, não? Não, andava tudo descalço. Tudo descalço? Tudo descalço, é. A senhora lembra a primeira vez que a senhora botou um calçado no pé? Foi. E eu quando fui morar com a minha avó, já fui, né? Que a minha avó já comprou, né? Já morava lá no Telobato, já comecei a usar. Mas os irmãos eram tudo, quando ia na Aparecida uma vez por ano, aí comprava um sapatinho para né? Para não ficar feio, né? É, para ir na Aparecida dele, cartadinho, mas é só isso aí. Vocês iam para Aparecida uma vez por ano? Uma vez no ano, né? Uma vez no ano. Ia naquele caminhão? No caminhão. Caminhão. Levava comida, lenha, não? Levava tudo. Ficava naquelas pousadas que tinha lá? Tinha os quartos, né? Ficava lá e daí eu ficava 3 dias. Ficava 3 dias? Chegava, né? No dia que chegava, já comia o virado que tinha levado, uhum. Ia para a igreja, aí no outro dia fazia comida lá, tinha uma pessoa, né,
Eu ficava, a minha mãe mesmo gostava de ficar fazendo comida. Ela gostava? É, só saía dali para ir na igreja, voltava e ia fazer comida. Vocês iam em alguma época do ano para Aparecida? Era depois de julho, que fazia as plantações. Tava mais seco. Fuía as plantações, né, vendia. Tava uma época mais folgada, né? Aí pegava o dinheiro e ia. Ah, já vendeu? Era o mesmo problema que tinha dinheiro, né? Não era sempre, né? É, não era sempre, né? O pai e a mãe não davam dinheiro para a senhora, né? Não. Não. Mas e roupa, como é que vocês faziam? Comprava, ele, de vez em quando ele ia, né, quando estava precisando, ia lá na loja, comprava os panos, né, daí fazia. Uhum. Tinha roupa feita. Comprava em Monteiro? São Monteiro Lobato. Comprava em Monteiro. Sim, uma loja muito boa, Monteiro Lobato, com uns turcos lá, e comprava. Lá. E quem que fazia a roupa, a mãe? A mãe, a avó. A vovó fazia a também? As duas vóias eram costureiras, faziam. Uhum. A senhora lembra quando ficava doente, o que fazia, a primeira coisa que fazia? Fazia o chá de casa, né? Assim, até hoje eu faço isso. Faz? É, faz o chá, que a gente sabe, né? Daí quando não dá jeito, né? Daí procura, né? Aí era farmacêutico, piou em São Francisco ou em Monteiro Lobato. Era Monteiro, a senhora do tempo do Josué, da farmácia? Era do Larai, até que, Larai. Era, que era o padrinho dele, né? Que ensinou ele, né? Uhum. Aí o Larai morreu e ele ficou no lugar. Tá eu conheci o seu Larai, que era o padrinho do Josué, e aqui em São Francisco era o seu... Já falaram o nome, eu esqueci também. Eu vou dar grau, Silvio, eu sou Juvenal. Juvenal. É. O dona Adélia, a senhora falou que faz chá até hoje, né? O que a senhora ainda faz de chá hoje em dia? A gente faz pra criança, né? Pra gente mesmo, né? Hortelã, bastante, né? Erva doce, camomila, né? Pro estômago, bordo. Bordo. Né? Aquele sabugueiro, a senhora usa alguma coisa? A gente usava para quando tava, ia ter sarampo, aí dava o chá da flor do sabugueiro, para arrebentar o sarampo. Para arrebentar, né? Legal. Aquela erva de Santa Maria, a senhora Santa conhece? Santa Maria também, uma vez por... entrar mês de maio, já dava para as crianças. Por quê? Para botar verme para fora? Para o verme. Ah, tá certo. A gente amassava ele, tirava aquele sumo verde. E misturava com leite e fazia criança beber. Misturava com leite? Leite, O leite ferrado vocês não faziam? Fazia quando a criança estava desconfiada, daí fazia. A mãe fazia? Fazia. A senhora lembra mais ou menos como que era? Pegava a ferradura, né? E podia ser de 7 buracos, não podia ser qualquer ferradura. Diz que tinha que ser de burro e de 7 buracos. Aí punha no fogo, não teve, né? Não teve o trator passar? Pronto, ferradura de 7 buracos. É, daí queimava no fogo, né, até ficar vermelha. Isso. Aí punha na panela, o leite na panela, e punha ela ali. Aí... Fazia aquele fumaceiro, né? Era gostoso aquilo, não era? Aí punha, adoçava, né? Aham. Dava pra criança beber. E hoje em dia a senhora não faz mais esse leite ferrado? Não, hoje eu faço é com porra. Com porra? Explica pra mim que eu já gostei dessa receita. A turma fala que vem aqui, né? Fazer dentro de São Francisco. Ele vem pedir para a senhora fazer? Pede para mim fazer. Mas simpatia com o pobre ou é remédio? Não, mesmo? É remédio mesmo. É que quando a criança assusta, às vezes é qualquer coisa assim, né? Ah. Ou cai, assim, aí não, já teve jeito de levar a criança no médico, posar no hospital e a criança não melhorada e passar aqui e pedir para mim fazer, né? A gente faz, a gente pega um prato, coloca de hortelã ali no prato, né? E um pouquinho de açúcar do lado e um pouquinho de pobre. E daí põe o... Hortelã, açúcar e pólvora. É. Aí põe e faz o chá de hortelã também. E põe, abafa lá o chá de hortelã. Aí põe a criança perto. A gente põe esse perto do fogo, sim. Põe a criança perto. E pega uma varinha comprida. Chega lá no fogo, né? E põe lá. Daí faz vup. Uhum. Assim a criança assusta. Uhum. E daí põe ali o chá de mim e faz a criança beber. Aí bebe uma vez, aí o resto põe na garrafinha, leva, bebe, tem que beber 3 vezes. Tem que beber 3 vezes. E é bom. Uma vez bebe aqui na hora que faz e as outras 2 vezes em casa. É, em casa, Pra que serve mesmo, dona Adélia? Então, é pra quando tá assustado. Quando tá assustado. É. Qualquer coisa que a pessoa às vezes vê criança, né, vê uma coisa agora mesmo na menina lá do Carlinho, né, que faleceu. Carlinho da Caixa, que é assim que chama, né? A menina a dele? A menina, a netinha dele, né, que gostava muito dele. Acho que deve ter uns 3 aninhos, menina. Eles contaram pra mim que fizeram, que ela começou a dor de barriga e porque gostava muito do vô, né? Gostava muito do vô, Aí não conseguiu, né, melhorar. Fizeram o chá pra mim de hortelã. Fizeram lá? Fizeram lá.
Fizeram só o chá de hortelã doce, o cara já melhorou. Já melhorou. É, porque ele, né, quer desconfiar, né? Sim. Então, a senhora não acha que a fé é importante nessas horas? É. É isso que vale também, né? É. Porque a turma, né, os antigos contavam, né, que diz que é, Nossa Senhora fazia também isso, né, no tempo do menino Jesus. Então, diz que ela... Aí a criança, a gente que fazia o chá, né, as antigas, né, que fazia essa oração. Nossa Senhora benzeu o seu filho para cheirar, e eu benzo o meu para sarar. Aí põe a benta, as coisas no fogo assim, e passa a criança assim perto, daquela fumacinha, né? E fala. É que Nossa Senhora fala, que ela benziu dela também, né? Então, tudo que, eu falo para as pessoas que tudo que Jesus veio aqui na Terra e fez, nem mostrou, é porque é para ser feito, né? Para nós repetir, né? Repetir, ter cura, né? Porque tem que falar que nesse dia mesmo o padre falou, né? Que o padre Aparecido até que falou. Que tem, eu falo que tem as benzedeiras. Não é benzedeira, são as rezadeiras. A pessoa vai lá, reza, né? Faz um chá com fé e reza, a criança sara, a pessoa sara, né? Então é a fé que cura, né? E tem gente que não tem fé, faz tudo sem fé. Vai procurar um serviço e vai sem fé, né? Com negatividade, né? Isso aí não presta. Tá certo. Então, a senhora falou do assunto das benzedeiras. Eu ia perguntar também, né? É os remédios caseiros ou farmacêutico, mas também tem uns benzedeiras, né? No seu tempo tinha mais, não tinha? Tinha mais. Tinha benzedor também, homem? Tinha. A senhora então, lembra de ter ido? Alguma vez? Eu mesmo não cheguei. Não. A gente chegou a levar, né? Ah, você levou filho seu? Levava filho, é. O João Marco mesmo, meu neto, um dos mais velhos, ele ficou uma vez, a mãe dele é enfermeira, né? Trabalhava em São Francisco. E ele ficou ruim, levava lá, não adiantava, ia no médico, ficou uma semana. Aí ela chegou para mim e falou, ai, mãe dela, chama de mãe, tu chama de mãe. Ah, mãe dela, eu não sei mais o que fazer com o João Marcos. A senhora se vira, leva ele onde a senhora quiser. Falei, então eu vou levar na minha comadre, né, comadre Sentino, né, que também fazia oração, né, dava, fazia remédio. E a gente levou ele lá, ele fazia dias que não comia, magrinho, com aqueles olhos no fundo. E levei lá. Cheguei, ela entrou com ele no quarto, falou... Se ele não quiser ir comigo, você entra também, comadre. Mas ele foi com ela. Entrou, ele era grandinho, né? Com uns 5 anos já. Ele entrou no quarto com ela e ela pegou o rosário, né? E fez. Você acredita que daí ela saiu dali, foi fazer um café, fazer bolinho pra gente tomar café. E ele já tomou café e comeu o bolinho lá na casa dela. Na hora já. Olha só. As pessoas tinham muita fé nela, né? E tem várias pessoas que benzem, né, também. Mas a senhora conhece algum benzedor, benzedeira ainda vivo aqui na região? Aqui em São Francisco eu conheço a... Que benze, tem o Luiz Graciano, né? Que benze criança. É, seu Luiz. E tem a... Aqui no remédio tem a Aparecida, do Dito Satiro. Ah, é? Ela também benze. Oh, vou procurar ela hoje já. A Aparecida também faz chá, benze. Mas faz só criança ou adulto também? Eu acho que é só criança. Aparecida, do Dito Satiro. Dito Satiro, é. Ah. A maior pra baixo do portal, velho. Sei. Então, dona Adélia, a gente estava falando das plantas, né? Eu tenho mais algumas que eu quero perguntar para a senhora. O guaco, vocês usavam também, não usavam? É, usava. É. O guaco apareceu não faz muito tempo. Ah, o guaco não era antigão, não, então? Não. E mais assim, para. É tipo um. Assim, para tosse, né? Para tosse, pra isso. Gripe. Vocês usavam broto de goiabeira também? Broto de goiabeira, porque para cada. Que nem se a pessoa tem bronquite, ela não pode beber o guaco, que é uma coisa quente. É. Ah. Então a pessoa que tem bronquite tem que beber chá fresco. Sei, não nem pode. Folha de laranjeira também não pode. Não, tem que ser chá de coisa assim que não seja quente, né? É. Então tem que saber, né? Tem que saber essas tem coisas. Conhecer a né, goiabeira, né? Pra dor de barriga, né? Pra quem tá com problema de intestino. E. Gengibre. Gengibre. Usava gengibre. Usava, é, tudo a vida usou gengibre. Aham. Uhum. E tem, hoje tem também, tem, antigamente não tinha, a terramicina, né? É muito isso, bom também. Esse está bem conhecido tá, agora, ultimamente, tá, né? E aí foi, acho que esse lugar que as pessoas foram conhecendo e trazendo, foram trazendo, né? É, foi aparecendo. E aquela loz na Artemisia? É bom, que lá é a loz muito bom também. Bom também. Usava muito. Usava para o estômago? É. Arruda, vocês usavam? Arruda, é. Arruda. Quando estava com dor de cabeça, põe um galinho de arruda atrás da orelha, melhora, né? Melhora. Quando está de dieta, essa pessoa né, tomava uma friagem na dieta, tinha que tomar arruda, né? Porque a arruda aqui tirava. Tomar chá de arruda. Chá de arruda, é. E aquela pinga que fazia com açúcar queimado e arruda, sabe, lembra? É. Pra mulher que deu a luz? Todo a senhora tomou? Faz, tomei. Tomou.
E até hoje tu faz, né? É. Às vezes pede pra gente fazer, né? E a senhora, os filhos seus, alguns foi de parteira e outros no hospital? Foi, foi assim? Foi tudo no hospital. Foi tudo no hospital? Desde o primeiro? Casa, foi. A senhora nem pensou de ter os filhos em casa naquele tempo? Não. Não. Já tinha, né? A senhora achava mais seguro ter no hospital? Mais seguro no hospital, é. Tá certo. E a sua mãe, quando ela dava luz aos seus três irmãos mais novos, ela fazia dieta, fazia, respeitava o resguardo? Fazia. Ficava dentro do quarto mesmo? Não, ficava 3 dias, né, lá só bebendo carne de galinha, a criança. Três dias? A criança, antes de 7 dias, também não saía do quarto. O mal de 7 dias, né? Que pegava o mal de 7 dias, né? É. Então ficava, e depois de 7 dias saía do quarto, e a mãe com 3 dias também já vinha na cozinha, né? Uhum. Já começava, né? E a senhora lembra se a sua mãe ficava trabalhando até o dia de dar a luz, não? Ficava. Ficava, né? Ficava, eu também ficava. A senhora também? E daí, né, quando passava mal, que pegava. É no, na hora que começava a sentir mal, que ia pra... É, aí o primeiro, eu tive, né, o primeiro no hospital, né, o segundo. Aí, aquele tempo não tinha aqui em São Francisco, não tinha hospital, nada. Aí então vinha os médicos. De fora? De fora, vinha perua, né? Ah. Vinha perua de dentista, tudo era assim, vinha perua, equipada, era, né? Era o dia do dentista. Era. Aí ia nas casas, nos bairros, né? Ah, eles andavam pros bairros. Tá. E aqui em casa eu nem ia, eles passavam aqui, porque se era eles caminho. Vinham pro remédio, né? Era passava. Caminho, é. Se vinha pro Cafundó, passava. Passava. Desde, não precisa o senhor sair com as crianças, a gente passava aqui. Que legal. Aí eu perguntei pro médico, né, se eu tinha que... Eu tinha medo de passar mal aqui, não dá tempo de chegar em São José. Eu falei, ah, não, pode ficar sossegado, passou mal aqui... É, estourou a bolsa, pode sossegar que dá tempo. Mas você tinha telefone? Não. Não tinha nada? Não, tinha ideia. Saía atrás de carro, né? Saía atrás de... Tá, de algum que tinha carro para levar. Mas é. Ou senão ia no caminhão do leite, eu, né? Se der... a Claudete, minha quando nasceu, eu fui em cima do caminhão leiteiro. É. Só que... Chacoalhando tudo? É. Só que tava na cabine, tava cheio de professora, né? É. Os professores não subiam no caminhão. Ia de 3, 4 na cabine, mas não subia. A senhora grávida teve subi, que ficar lá. Fui. Aí dessa vez eu fui, não esperei muito, porque fiquei com medo de não dar tempo, né? Fiquei na casa da minha comadre em São Paulo. Ah, a senhora foi adiantada então, né? Fiquei na casa da minha comadre, acho que 3 dias. Daí eu fui pro hospital que nasceu. Tá certo. A senhora lembra o que a mãe fez com o umbigo dos seus irmãos? Enterrava no mangueiro das vacas. No mangueiro. É. Ou no galinheiro, fazia um buraquinho dentro do galinheiro enterrado. Mas tinha algum motivo que ela falava? Se fizesse no galinheiro, ficava com sorte com o galinho. Se fizesse no mangueiro, ficava com sorte com vaca. Uhum. E eu acredito que seja, porque o da Célia eu enterrei no mangueiro, né? Dos filhos seus, então a senhora fez a mesma coisa. É. Tudo gosta de gado. Eu ouvi falar que tinha alguns que enterravam no pé de planta, pé né? De planta, quando era menina. Roseira pra menina ficar bonita, é. Né? A senhora não enterrou nenhum no pé de planta? Enterrou também? A senhora enterrou variado, então? É. Opa. Pra ficar cada um gostando de uma coisa, pra não gostar tudo da mesma coisa, né? E aquela história que eles falam que tinha que enterrar pro rato não comer, senão... A senhora conheceu essa história? Diz que se o rato comia, as crianças ficavam ladrões. Isso, é. Escutava falar isso, né? Isso, é. E história de assombração, a senhora escutava ou a senhora já viu? Também. Não, graças a Deus. Nunca viu? Não. Não teve que passar por isso? Não. Quem que contava a história? Os mais velhos, né? Os mais velhos. A gente pensava, será que é verdade? Ficava bem na dúvida, né? É. Mas eu acredito que é, porque o Tony não é tão velho, né? É o seu mais velho. É, o mais velho. Ele, a Cristina, quando começou a trabalhar ali no hospital em São Francisco, aí trabalhava de noite, né? Então ela não era acostumada a ficar sozinha, ele ia lá ficar com ela. Ficava lá com ela até de madrugada ele ia embora. E aí ela ficava. Aí um dia ele falou que estava na porta do hospital ali, sentado ali para fora. Aí disse que ali naquela bambuzeira que tem ali onde é a fazenda hoje, né? Sim, do Max. É, aquele bambuzeiro, ele falou que viu. Disse que pegar fogo. Falei, nossa, pegou fogo no bambuzeiro. E aquele fogo enorme que subia, se subia, mas não estourava o bambu, nada. Não estourava bambu. Quieto. Aí ficaram olhando lá, né? Quando foi outro dia, a Cristina falou que saiu cedo, olhou lá, o bambuzeiro estava do mesmo jeito. Nossa. Não tinha queimado nada. Deve ser sobração. Mas foi de noite? De noite. De noite. É. Eles viram esse fogo. E a senhora tem medo, não? Não. A senhora anda à noite assim, tranquilo? Não. Naqueles tempos vocês andavam à noite? Andava. É. Mas não tinha uma tocha como fazer com bambu e querosene, óleo disso? Fazia, é. A gente saía muito, sim, reza, novena, festa, tudo aí, quando era de noite. Vocês saíam bastante? Levava, chamava de batoque, né? Batoque, esse nome que eu tava esquecendo, é o batoque. Aí a gente levava, já preparava, né? E levava, daí vinha.
Então vocês saíam, né? Porque tinha umas famílias que os pais não deixavam as mulheres sair, não. Aí saía de uma pessoa mais velha lá para ficar, né, junto, né? Ficar junto. Quando tinha cavalo, ele ia a cavalo. Quando não tinha, ia algum ia a cavalo, outro ia a pé, mas tudo junto. E o pai plantava, a mãe plantava o quê? Plantava de tudo. De tudo? Mas pro gasto ou para vender? Pro gasto, que sobrasse. Sobrasse, vendia. Mas era assim, era mais milho, mandioca, feijão, plantava abóbora? Tudo, é. O que vendia mesmo era vendia arroz e o milho, né? Vocês plantavam arroz? Plantava. Arroz de seco ou do brejo? No morro. No morro? No morro. Alguém não plantava no brejo, mas era no morro. Mas era no morro. É. Vocês batiam o feijão, o arroz, que jeito? No cavalo. No cavalo? É. Que jeito que é esse aí? Explica. Fincava um pau assim, fazia o terreiro lá onde cortava o arroz, né? Aí fazia um terreiro lá, fincava um pau no meio, um palanque bem reforçado. E daí ia montando o arroz ali, tradeja ia montando, né? E daí vinha, punha dois, às vezes, que serve bastante, três cavalos. E os cavalos ficavam virando. Rodando. É. Mas assim, aí era no chão mesmo, no chão. É. Então aí, depois arroz, tinha que abanar, né? Daí o arroz ia esparramando, a gente ia pegando assim com um gancho, jogando lá pra ele bater, né? Ah. Aí quando ficava só a parte do arroz, ia tirando, ficava um monte de arroz. Ó. Tá. E esse arroz vocês tinham que abanar depois? Sim, aí trazia pra casa, daí ia pôr no terreiro pra secar, né? Pra secar aí ainda. Secava, e daí abanava. Uhum. E depois que... Depois que botava no pilão. Aqui a gente tinha o mujolo, né? Ah, vocês tinham mujolo. Tinha, fazia no mujolo. E quem não tinha, fazia no pilão. No pilão. Aí depois de 60, já começou, tinha beneficiamento. É, a turma em Monteiro Lobato já tinha uma máquina. Uma máquina, né? A gente põe no caminhão leiteiro, levava lá, né? E recebia uma parte. É, eles tiravam e a tiravam arroz uma parte. Já, e o que eles tiravam, eles vendiam, né? Uhum. Mas eles vendiam pra... Aquele arroz que ficava mais quebradinho, vocês tinham um nome? Tinha. Era quirera, né? Que você chamava de quirera de arroz. É. Aí a gente trazia também, porque eles já entregavam o arroz limpo, né? Separado da quirera. É, separado. Aí a gente trazia a quirerinha, dava os pintos, fazia sopa, né? Fazia canja. Canja, né? Aproveitava também. Claro, é. Não pode jogar fora, né? A senhora quer fazer alguma coisa? Quer dar uma parada? Não. Não? Eu não quero atrapalhar a senhora. Não, quer ir no mangueiro? Aí. Quer ir no mangueiro? Conversar um pouquinho? Vamos lá. A senhora tirou leite também, dona Adélia? Tirei. Leite vida inteira, né? Vida inteira. Gostou. Eu gostava demais. A primeira vaca minha, a minha avó me deu. A Célia nasceu, né? A avó que deu. Em 61, que a Célia nasceu. Aí ela me deu uma vaca. Uhum. Pra dar leite pra menina, né? E você fica, e esse aí vai ser o começo do gado seu. Sei. E você nunca deixa acabar. Uhum. Porque esse homem... Já deu enxertada, né? Deu. Já que chegou aqui, já deu já cria. Deu cria. Aí até eu chamava Rosada. Foi o nome dela de Rosada, porque ela era meio rosinha, né? Uhum. Aí foi o nome de Rosada. Ela falou, você nunca deixa acabar o gado, porque o homem pode estar dentro de um buraco. Se ele tiver uma vaca para segurar no rabo, ele sai. Ele sai do então, buraco, fala, né? Fala para as crianças isso, olha. A minha avó falou isso, eu escutei e vocês estavam falando. Legal. Ô, dona Adélia, eu tô lembrando uma coisa, a gente tava falando de remédio, né? A senhora lembra se o pai dava algum remédio de mato para as vacas? Dava. É, a senhora lembra? Meu avô fazia. A gente plantava bastante alho, né? Ele plantava, depois a gente também continuou. Plantava alho, meu avô até socava no pilão do mangiolo. Ah. Aí tirava os alhos mais graúdos para despesa, para guardar, né? E fazia aquelas tranças de alho e pendurava. E aí aqueles miudinhos socava no pilão com sal. Uhum. E dava para o gado. Ah, e socava direto o sal? Direto, sal com alho. Põe no posto, sal com alho. Porque tinha algum que queimava palha, né? É, e dava no sal. É. E também fazia isso, né? Queimava parte também. De feijão, né? Isso. Batia o feijão, queimava parte de feijão, punha. É. Disse que era bom para verme. Isso. E punha também quando... Da fetose também. Não tinha vacina, que nem hoje tem vacina, né? Mas dava fetosa? Dava. Tinha o safrão. Então todo mundo tinha, os que não tinham buscavam onde tinha. Aí fazia assim também, socava o safrão com sal e... Isso era pra fetosa? Fetosa, e o gado lambia aquilo lá e não dava fetosa. Não dava? Sim. Olha que legal, olha gente, isso é importante que a senhora tá falando, hein? Porque o safrão também, quando ia dar sarampo na gente, eu lembro que a mãe pegava o safrão e passava, cortava assim,
porque ele é bem amarelo, né? Ah. Passava em volta do olho. Em volta assim, do olho. Da criança. Quando, né? Atingiu o olho. Quando atingiu o olho. Dali, ali onde passava o safrão, não arrebentava o sarampo. Que legal. Então, é, arrebentava o corpo inteiro, ficava tudo vermelho, né? Uh-huh. Mas não, e também dava os remédios de casa e nunca sabia falar que morreu uma pessoa com sarampo. Com e sarampo. Hoje morre, né? É. Hoje... Será que o ser humano está mais fraco hoje? As pessoas estão mais fracas? Ah, eu acho que está mais fraco. Eu acho que não faz coisa direito, né? Porque já preparava, né? De quando a criança, né, ia dar o sarampo, já dava esse aí, que nem falei, o chá de sabugueiro. Sabugueiro. Já dava o chá de sabugueiro, já arrebentava pra tudo limpar, uma vez. Já de uma vez, é, né? Já arrebentava tudo uma vez, a criança ficava na cama. Ficava que nem mulher de dentro, ficava 3 dias na cama. 3 dias na cama. Aí arrebentava tudo, aí depois que arrebentava tudo, daí dava o chá pra secar. Uhum. Eles tinham o chá, tinha as doses também, comprava na farmácia. Ah, né? Tinha dose, tinha também. Na farmácia comprava aquelas doses e pingava na água. E dava para beber, e já ia secando, né? E daí depois estava secando, aí que levantava, saía. E quando, e também guardava dieta também. Não deixava a criança comer ovo, não deixava comer carne gorda, nada nos 40 dias depois de sarampo. Uhum. Pra sarar direitinho, né? Tá certo. E gentil, a senhora ouviu falar desse remédio? E também é remédio de dava também para criação. Dava para criação. Diz que é para limpar, né? E é. Limpa o sangue, é. Limpa o sangue, né? Sangue, é. Tinha aquele pinhãozinho também, né? Que ah, o pinhãozinho. É, até aqui não tem, eu preciso trazer uma muda fazendo ali. Aquele aqui. Verde ou vermelho? Ele dá... É roxo. Ele dá as bolas, né? Depois ela... Até tá amarelinha, já tá seco. Daí você tira aquele pinhãozinho de dentro e torra ele, maceta e dá a criação. Mas pra que que serve o pinhãozinho? É bom pra limpar também. Limpar também, né? Quando assim, tem secção, né? De, tá certo. Tem até tipo de secção que tem, né? Ô, dona Adélia, a senhora ajudava o pai, então a senhora começou tirando leite? Eu comecei depois que eu casei, depois que eu casei, que começou a tirar leite. Uhum. Porque meu pai não tirava leite. Ah, seu pai não tirava? Era só na fazenda, né? No avô. Ah, era no avô que tirava, né? A gente buscava o leite pra gente beber lá na fazenda. Uhum. E a gente não tirava, o pai não gostava de mexer com gato. Seu pai não gostava? Gostava tudo de planta, plantava de tudo, mas mexer com gato não. Mas gostava. Porco vocês tinham? Tinha bastante. Uhum. Aí ele, aí depois que eu casei com a galinha, essa menina da minha madrinha, né, da minha avó, aí que a gente começou a tirar leite. Legal. Vou esperar o trator passar, que eu acho que vem vindo aí. Quer ir lá na horta? Vamos na horta? Isso, que aí a gente fica um pouco mais de silêncio. E essa cana aí, pra que é? Pra picar também? Aham. Fica um pouquinho mais de silêncio, né? É do outro lado da estrada, né? É. Vocês faziam farinha de mandioca ou não? Fazia. Fazia? Fazia muito farinha de mandioca, farinha de milho. Farinha de milho também? Muito, farinha de milho. Tinha monjolo, né? Tinha monjolo, é. Monjolo, tinha milho, o pai fazia muito fubá. A redondeza, tudo aqui trazia milho aqui pra fazer fubá. Ah, é? Mas e assim, a farinha de mandioca, como é que vocês espremiam a massa? Tinha os tipiti. Ah, tinha tipiti? Tinha. De taquara feito? De taquara. E eu agora não sei se fosse pra gente fazer hoje, é como é que... Ah, a turma espreme no saco, aquele saco de rap, né? É. De ração e coisa. Isso, é. Porque né, as pessoas que a gente conhecia que faziam tipiti aqui morreu tudo. O seu Vicente da Fatinha faz. Faz? Faz. Ele fez. Eu comprei um dele. Eu comprei pra boniteza, né? Parece porque... que eu vi, não, se eu não me engano, eu vi no mercado também. Mas lá em São José tem no mercado? É. Tem também. Mas você tem que, quando você vai, vai fazer farinha, você tem que encomendar pra ele lá e já chegar e já começar só a usar. Vai subir aqui? Deixa eu subir primeiro. Já começar a usar, sabe? Não pode... É, não pode deixar... secar. É, porque senão ele quebra, né? E depois que você usou uma vez, você pode guardar. Mas a primeira vez tem que usar logo, né? É. Ai, que beleza. Ah, vocês fazem composto aqui, né? Com esterco. Eu passo da estrada aqui, dona Adélia, vejo sua horta. É uma beleza, viu? Olha só. Tem planta pra dentro, pra fora. Aqui é estufa. Olha que beleza. Isso aqui é rúcula. Oh, mas, dona Adélia, vocês vendem isso, então?
Tem que vender, né? Porque vende, não dá conta. Vocês vendem no mercado? É, vende aqui em São Francisco, a gente vende no restaurante. Vende no restaurante. É. Teve uns tempos quando tinha bastante, vendia nas escolas. Uhum. Aí você não quer ficar na sombra? Tá ruim no sol, aí tá? A gente vendia nas escolas em São José, da prefeitura. Uhum. A prefeitura comprava. Ô, dona Adélia, eu tô vendo essas plantas aqui, é tudo planta conhecida, né? É. É, antigamente vocês não comiam aquelas coisas diferentes? Serraia, cara. Ah, então. Ali na casa da Célia tem uma serraia, onde já trouxe pra mim fazer. Ah, pra aquela que não morre? Que não é, não é muito amarga. Nossa, é uma delícia a serraia. É aquela que você não precisa replantar ela. Ela vai cair em semente, né? Sei. Cair em semente e vai... Não, mas eu sei de uma que eu tenho lá em casa até. Ela vai soltando raiz por baixo, igual bambu. Eu não conheço essa serraia. É? É serraia. Eu vou ver se eu dou um jeito de trazer pra senhora ver. Pega facinha, sem vergonha aquilo. Aqui embaixo é o rio, né? É, ali passa o rio. É o rio. Olha, tem berinjela aqui pra fora. Ah, vocês aram com o trator, né? Não, tem um tratorzinho, deixa eu ver se é um pequenininho. Você. Aquele pequeno. Não sei se ele tá aqui. Não, mas não precisa ver trator, não. Eu gosto mais de enxada. Nossa, só a horta é grande, hein? Ah, eu falei pra você diminuir. Porque deixar ali embaixo, né? A gente plantar só mandioca lá em milho. Ali não encharca de vez em quando, lá embaixo? Não, aqui é a minha descida não encharca. Agora na enchente entrou, a água aqui na varja, tudo. É, então. Na capineira pegou água. Mas aí tem a capineira na varja, né? Certo. Aí tirou esse pedaço pra fazer a horta. Ô, dona Adélia, mas vocês usam adubo aqui na horta ou não? Não, uso só esterco. Só esterco? É. E cinza de... E a silagem, né? Ah, que tá. A sobra dos peixes lá, né? A limpeza do peixe. Ah, a limpeza aí do peixe. Pra cá, tá. E faz o... Aqui tem o coisa que eles fazem, entendeu? E a cinza de fogão, dona Adélia? Traz tudo aqui também. Né? Traz também. Nós estamos indo na beira do rio, lá? É, na beira do rio. Não, só pra você ver aqui onde faz a ração, né? Ah, onde prepara a ração. É. Isso é ração pro peixe? Não, é o adubo, quando prepara o adubo. Ah, o adubo. É porque daí traz as limpezas do peixe, que limpa, né? Uh-huh. Você coloca no tambor. Tá certo. Deixa na cama fria. Uh-huh. Aí o dia que vai fazer a ração, né? Daí traz isso pra misturar. Eu tô vendo umas goiabas aqui no chão. Você faz doce ou não? Faço pra comer. Só pro gasto. Não faço pra vender, não. É muito trabalho fazer doce? Muito trabalho. E aí, aqui que moe. Ah, aqui que moe. Isso aí é para fazer o composto para planta, né? O que é uma picadeira que tem aí? É uma picadeira. Ali que moe o... Aí tá do lado de lá, né? Tá. Ali que moe, que coloca... Ah, tá ali, eu tô vendo ela. Aí coloca lá os... Até galho, sabe? Folha de árvore. Vai assim, também. Tinha tudo ali. Mas quando usa essas folhas de árvore, galho assim, o composto fica bom também? Fica. Fica? Porque eu já tentei fazer com esses que fica embaixo da floresta assim, parece que ele demora um tempo assim, ele não pode usar direto não, ele. Não, aí demora mesmo. Tem que esperar um tempo, né? Que nem aqui tem aí, tá coberto aí, ó. Tá vindo. Ah, tá esperando ali. É, aí daqui que vai lá pra cima. Tá, então fica aqui uns meses. Fica. Ah, daí bom. Daí passa, aí moe ali, né? Aí meio montou aí e fica aí. Mas não coloca esterco nesse aqui, não? Coloca. Pra acelerar o processo, né? Aí vai esterco de vaca, vai os... Uh-huh. De peixe, vai as... Ô, dona Adélia, eu ia perguntar pra senhora da serralha, do caruru. Taioba vocês comiam? Comia. Cambuquira, broa de abóbora. Tudo, é. Tem a moda que fala, né, que a gente... Vou comendo cambuquira até a abóbora madurar. E é verdade, né? Antigamente era assim. Enquanto a abóbora madura, vai comendo cambuquira, né? Vocês chegaram a passar necessidade, fome, não? Não, graças a Deus, porque né, a gente... Sempre tinha pra comer. E tinha também o moinho, né? Uhum. Aí tinha, quando acabava o milho da gente, mas tinha gente que não acabava, daí eles traziam. É, eles traziam, vocês ficavam com alguma coisa. Ficava, O moinho era movido por água. Por água, Energia elétrica, vocês não tinham nada? Não, nem pensamento. Quando a primeira vez que a senhora usou energia elétrica foi em Monteiro, não? É, lá em Monteiro que eu vi, né? Aí depois eu vim morar com a minha avó. Foi na avó. É, em São Francisco.
Aí era uma usininha que tinha lá no Barreiro, onde é o Barreiro hoje. Sei. A usina era lá. Vinha de lá com água, né? Aí vinha com a luzinha vermelhinha lá. Mas ficava o dia inteiro? Tinha de noite e de dia a luz? Não, só de noite. Só de noite? E depois acabou lá, né? Não sei o que aconteceu. Aí veio, aí tem o jacu ali, esse viatinho aqui. Dois correndo. É, eu não tô. Pior não tô... Que ele tá com o filhinho. Ah lá, com o filhinho dele. Ah, se ele viesse pra baixo, dá pra você ver. É. Ele viu nós que subiu pra lá. Ah, mas o bicho é veiaco, ele sabe, né? Sabe. E tá aí, aí a prefeitura pôs um motor a diesel lá onde é a caixa d'água. E daí o motor era até 10 horas da noite, 10 horas apagado. Aí acabou. Então... A água também, a água 10 horas fechava. A água também? Fechava. Então a gente tinha que deixar uns balde, caldeirão de água de noite, né, na pia, guardado para se precisasse de noite, né? Então, mas quando a senhora era criança e morava aqui, a água chegava dentro da casa, não? Onde que tá? Ah, lá em cima, né? Ah, não, tá muito escuro para pegar lá. Não dá, não. Tá muito longe também. A água aqui a gente buscava na bica. Trazia, buscava na bica? Tinha os tambores, aqueles barril, né? Barril de madeira? Cozinha, é. Aí cedo lavava o barril, uhum. E a mãe lavava, né, e deixava limpinho, a gente carregava no balde a água, enchia o barril. Uhum. E tinha lugar que tinha bica, onde tinha bica d'água, trazia e punha na bica, né? É, lavava lá na bica. É, que era eu mais mesmo, perto, né? Eu mesmo, quando eu vim morar aqui, eu já lavava a bica, já tinha bica d'água lá embaixo. Uhum. E a gente já ia lá. Ô dona Adélia, vamos passar para uma outra parte, porque eu acho que é importante falar dessa parte da sua vida. Como que a senhora conheceu o pai dos seus filhos? Lá em São Francisco. Lá em São Francisco? Eles vieram de Minas, né? Eles vieram de Paraíso. Mas assim, foi num dia de festa ou era já conhecida a família? Não, a gente ficou conhecido, conheceu as meninas, né? Tinha duas irmãs, a gente ficou amigo, né? E saía junto, né? E ficaram, daí foi conhecendo. Aí foi conhecendo. É. E quem que interessou em quem? Foi a senhora nele ou ele na senhora? Ah, eu não lembro. Só direito, não lembra? Não. Aí a gente começou a conversar, né? E começou, né? E ele procurava vinho, né, na casa da avó. E a avó vigiando, né? A avó vigiando sempre, né? Vigiando, é. Vocês mandavam bilhete um pro outro? Porque você sabia, a senhora sabia ler e escrever, sabia, né? Sabia. E ele também não? Sabia. Sabia também. Sabia, então dava pra mandar bilhete. É. Ele trabalhava o dia inteiro, né? O pai dele na roça, aí de noite ele trocava de roupa e subia na praça, né? Daí a gente encontrava na praça. Pra encontrar, né? É. Mas e aí, vocês podiam ficar sozinhos, vocês dois, na praça? Não, a gente sempre saía dormindo, acompanhado. Né? Amigo, acompanhado. Sozinho o pai e a mãe não deixavam, não? Não. E a como é que foi, assim, na hora de casar, ele pediu autorização ou como é que foi? É, veio que pedir pro pai, né? Ele veio pedir não, pro pai? Daí a gente, ele falou pro pai dele, né, que ele ia vir pedir casamento. O pai dele falou assim, não, você não vai não, eu que vou. O pai dele veio. O pai dele que veio? É. Daí pediu. Pediu? É, porque daí eu tinha, eu ia completar 16 anos, né? Não tinha nem. Nossa, nova, 16, né? É. Mas daí é, aí o pai dele pediu, o pai dele assinou, né? O meu pai assinou. Assinou? E, é, porque eu tinha 15 anos e ele tinha 19. Uhum. Hoje não quer nem que o Sina more na cidade, né? E a gente já tava casando. Na cidade já tava casando, né? E aí, todo mundo completava 16 anos para casar, né? Ah, o 16 já era o número... Completo, é, já estava completo de casar. Certo. Mas mesmo assim, né, os pais assinavam, porque era maior de 21, né? Mas assinavam no cartório? Cartório. Ia no cartório assinar. Cartório. E vocês casaram no cartório e na igreja? Cartório e na igreja. Como é que foi o casamento de vocês? Foi aqui em São Francisco? Foi São Francisco. Teve festa? Teve. Casou o casal de irmão, né? Ele e a irmã dele, casou no mesmo dia, né? Na mesma hora, quase. Aí foi uma festa só, uma festa com os dois. Uma festa só? É. A festa foi na sua casa? Na casa da minha sogra. Na casa da sua sogra? Na casa da avó teve uma janta na... E na casa da... Quando veio da igreja, né, na casa da minha sogra teve um bolo. Sei. Foi 3 horas o casamento, né? Aí depois acabou o bolo, né, e foi pra casa da minha avó que teve a janta. Sei. Meu pai deu a janta na casa da minha avó. A senhora lembra do vestido, como é que foi? A senhora mandou fazer, foi, pegou emprestado? Pano, não, comprou o pano. Comprou o pano, fez para a senhora? Foi. E o que, que a senhora fez com o vestido depois? Ah, eu fiquei para cá, daí foi, acabou cortando, fazendo roupa para as crianças. Ah, é? Logo já fez roupa para as crianças? Foi, E a senhora lembra o que teve na festa, lá na casa da avó dele, né?
Da mãe dele? Da mãe dele. Não, só tinha o bolo, que tinha bolo e guaraná, né? Não tinha salgadinhos, coisa nem, nenhuma. Não, comida não teve? Não. Música, nada disso? Não. Aí na casa da avó teve a janta, né? Uhum. E também, aí teve, tinha as pessoas que tocavam violão, né? Ia lá, ficava tocando violão. A gente até fazia bailinho, tudo com violão só. É? Violão e pandeiro. Peraí, violão ou viola? Não, violão. Era violão? Violão, é. E por que que não era viola, será? Porque era mais... É mais fácil se de achar a gente que sabia tocar? Era mais violão só mesmo. Era mais violão. Violão e o... As músicas eram as modas sertanejas, não era? Não, era assim, tipo... Seresta? Seresta, isso. Ah. Eu gosto muito, sabe? Até vou combinar agora, porque a criança do Geló está tomando conta lá, está fazendo alguma coisa ali, né, no Rancho Tropeiro. É. Eu vou combinar com ela para a gente fazer um dia, assim, chamar as pessoas para cantar, né, um seresta. Mas, assim, né? Ô, dona Adélia, toda sexta-feira está indo gente que então, toca lá. Tá, então. Eu fui quatro vezes, nas quatro vezes tinha... E você acredita que eu fiquei sabendo agora que eu fui ajudar lá? Ah, é? É. A senhora não estava sabendo? Não, nem a criança então, nem avisou. Eu vou convidar a senhora na próxima sexta-feira, eu estou indo lá porque eu acho tão importante isso. Eu também gosto. E tá sendo bonito, viu? Fazia, né? Serenata, né? Eles faziam. Teve um dia que eles fizeram serenata e foram cantar lá na janela da casa da avó e eu não vi nada. Quando foi outro dia... A serenata era pra senhora? Era. A senhora não viu? Assim, você não escutou de noite eles cantando aí? Eu falei, eu não. Vieram cantar aqui na janela, ó. É. Era tava meu marido, né? Que era namorado e os amigos dele, né? É. Esse Davi que faleceu agora de pouco, tocava muito bem violão. Ô, dona Adélia, então, vocês casaram, né? Como é que era o nome do seu marido? Plínio. Seu Plínio. Onde vocês foram morar? Então, nós casamos e viemos morar. Eu vim morar com a minha sogra, né? Ali onde é o Pauoco. Sei, o Pauoco. É, tinha uma fazendona antiga lá, né? Que era do tio Alipe, né? Aí meu sogro tinha arrendado lá por 3 anos. Aí ele tinha casa na praça, mas arrendou lá e foi... E lá já tinha casa quando vocês foram morar? Casa de tijolo, tudo? Não, uma casona de pau-a-pique. Ah, casona de pau-a-pique. Mas coberta de telha? Coberta de telha, saiada, né? Ah, saiada, de pau-a-pique, saiada, que legal. Era rebocado, né? Vocês não têm, a senhora não tem foto dessas coisas? Pior que não tem. É, ia ser bonito ver essa foto. E daí, aí a gente morou lá 6 meses. Daí venceu o arrendo, meu sogro voltou para São Francisco e nós mudamos aqui com meu pai. Tá, e o seu Plínio nesse tempo, né, que você é recém-casado, qual que é o trabalho dele? Só na roça também. Mas é serviço por dia pros outros? É, aí quando a gente mudou aqui, a gente trouxe bastante coisa, né, porque plantava muito lá, né? Uhum. Trouxe bastante arroz, milho, feijão, você trazia dentro do quê? De latão de leite? No caminhão. Não, aqui, quando veio aqui, veio no caminhão, né, a gente veio mudança, né? Tá, mas mudou. Assim, por exemplo, o arroz e o feijão vinha que jeito? No saco? No saco. No saco? Sacado, tudo sacado. Mas o rato não pegava? Pegava, mas tinha tomava cuidado, né? É. Tomava cuidado, né? Não, punha gato, né? Punha veneno lá no paió, né? Não deixava. Pra... O primeiro filho nasceu com quanto tempo? De casado. Então, eu casei em 59, ela nasceu em 61. 61, primeiro. Nasceu aqui já. Nasceu aqui. Aqui nesse lugar. É. Que era, naturalmente, devia ser bem diferente, né? É. Era aí que é a mais velha, né, série. Sim, não tinha tantas casas, nada, não. Né? Não. Tá certo. Era só a casa do meu pai e ali do meu avô ali. Não. Então, aí a senhora ganhou da sua avó aquela vaquinha, né? É, ganhei a vaquinha. E aí, a partir dessa vaquinha... Aí fez um mangueirinho lá, de bambu, e cobertinho de sapé, e a gente começou. Uhum. E o rebanho que vocês têm hoje é tudo veio de lá? Desse tempo. Foi aumentando. E a senhora ajudava a tirar o leite? Ajudava. Quando ele faleceu mesmo, faleceu em 76. O Marquinho nasceu em julho, Ele sem dezembro, mas ele estava com 6 meses de idade. Aí a gente tirava uns 50 litros, mais ou menos, aí eu continuei tirando. Entregava na cooperativa? É, ia lá, fazia compra, né, trazia. E ele faleceu do que, o seu Plínio? Ele caiu, pulou nesse rio e morreu. Porque ele ficou com problema, né, de saúde e não queria ir procurar médico. Né? Aí eu falava, vamos, Plínio, vamos no médico, você tem que ir no médico. Mas o que era? Epilepsia, tipo isso? Não, deu, sei lá, não sei se era... Ninguém viu, então? Não. Aí ele foi a família dele, o senhor já teve aqui, né, dia 28 de dezembro. Uhum. E conversou tudo, despediram, foram embora. E eu vi, a última vez que eu vi ele foi sentado na área. Tinha a área assim, tinha um murinho e ele estava sentado na área.
Daí eu vi ele sentado na área e entrei para dentro. O Marquinhos tinha 6 meses, né? Aí ele, de tarde a gente cortava o capim, né? Eu ajudava a cortar o capim para tratar das vacas no outro dia. Aí ele saiu, né, dali, as paredes foram embora e ele também saiu. Aí eu falei, acho que ele foi cortar capim, né? Aí peguei o neném, né, Marquinhos, levei lá para a mãe cuidar. Falei, mãe, a senhora olha o neném para mim que eu vou ajudar a cortar o capim. Devia ser umas 5 horas. Aí a mãe ficou com o neném quando eu cheguei lá no capineiro, ali para baixo, primeira estrada, ele tava os dois ganchos lá no chão. E eu já estranhei, né? Falei, nossa, dois ganchos aqui, ele não tá cortando capim, quer dizer, será ele? Aí peguei o gancho, cortei o capim tudo, né? E já deu de escurecer. Aí eu fui lá e falei, pai, mãe, o primo não tava lá cortando capim, não sei pra onde que ele foi. E daí a gente ficou preocupado, né? Porque ele tava já assim, você via que ele não tava normal, falando, sabe, falando bobeira, falando bobagem. Eu falei, ah, primo, você tem que procurar um médico, fazer um tratamento, você não tá bem. Nós tem que criar esses 8 filhos que nós pusemos no mundo. Aí ele, né, conversava, ele... Ele não queria médico? Não, não. E a família dele, a irmã dele, falou, ah, não precisa de médico, ele tem que procurar uma mesa branca. Ah. E começou a levar ele, sabe? E eu achei que depois que ela começou a levar ele nesse lugar, ele foi só piorando. Sei. Só que ele não acreditava no que eu falava, que tinha que procurar o médico, acreditava nos irmãos dele. Uhum. E a pessoa, acho que quando tá... Eu não sei, né? Quando, né, tem a cabeça fraca, sei, qualquer coisa ele vai na dos outros, né? Uhum. Então ele foi na dela, que ela ia curar ele no fim. Aí esse aí sumiu, não apareceu. Aí eu fui no vizinho ali, perguntei no fim, fui no outro vizinho ali, ninguém viu. Aí eu fiquei preocupado, né? Daí outro dia cedinho eu levantei e saí para tocar as vacas que ficavam aqui na varja. Quando eu vim para buscar as vacas, né, coisa que eu fazia junto com ele todo dia, ele viu o rastro dele, assim, porque é dezembro, né? Tava tudo molhado. Viu o rastro dele. Daí eu peguei e as crianças iam na escola cedo, né? 7 horas. 7h30, né? O ônibus passava, porque eles iam pra escola. Ah, passava o ônibus? Passava. Ah, o ônibus da Oito Irmãos? Não, é bem antes. É bem antes ainda. Aí saía de São José, né? Passava, que era uma vez por dia. Passava São José cedo, vinha e voltava, e de noite vinha e voltava também. Aí eles foram pra escola, né? As crianças saíram. Eu falei, ó, você vai lá no Chiquinho, Chiquinho Soldado. Tinha muita amizade com ele, né? Ela falou, você vai, e era policial, São Francisco. Avisa que o pai sumiu. É. Falei, vai lá no Chiquinho. Falei pra Cristina, que era mais velha. Eu falei, vai lá, Cristina, na... Mas é, não, mas é, já estava pra São José já, né, pra estudar. Sério, estava estudando em Monteiro Lobato, no colegial, depois, uhum, no ano que ele morreu, ela já foi pra São José. Daí eu falei, Cristina, vai lá, Cristina, avisa o Chiquinho que o primo sumiu ali de noite, não apareceu, até agora não apareceu. Aí ele, o Chiquinho veio aqui na mesma hora. Chegou aqui e falei, ah, aconteceu isso, contei pra ele, né? Aí o Chiquinho já sabia dos problemas que ele tava. Daí o Chiquinho falou assim, Chiquinho, eu tô achando que do jeito que ele saiu daqui, que eu vi o rastro dele, ele pulou no rio. O Chiquinho falou, imagina, ele sabia nadar e não ia fazer isso. A senhora ficou cismada com isso. Fiquei. Aí um falava assim, vai na... Né, ele foi pra Aparecida, outro ele foi não sei pra onde. Mas eu sabe, na situação que ele tava, eu achava que ele não tinha procurado esse tipo de coisa. Daí ele pegou, daí o compadre, meu compadre, né, compadre velho, né, que é da fazenda, falou pra mim, ai, comadre, reza, salve rainha, até mostrai. Quando falar mostrai Jesus, você fala mostrai o prínio, que dentro de 3 dias ele aparece. Aí eu peguei e fiz, sabe, acende uma vela e pede. Aí o dia que ele aparecer, você acende a vela e deixa terminar de queimar. Eu peguei, acendi a vela, pedi, né, e ficamos procurando. Ficamos procurando. Quando foi, passou 20, foi 28 que ele sumiu, né? Passou 29, 30. Quando foi dia 31, o Chiquinho veio aqui cedo e falou para o meu, nós já fizemos tudo que nós tínhamos que fazer aqui. Não achou, não apareceu? Você vai em São José fazer uma... É B.O. que eles falam? B.O., é. Você vai lá fazer um boletim de correio em São José, né? Porque não tem mais o que nós fazer aqui. Daí eu peguei, ia trocar de roupa e pegar o meu leiteiro para ir, né? Daí meu irmão chegou de São José. Falou, não, comadre, eu levo você lá. Você ir no leiteiro, não que eu levo você. Daí eu tava aprontando para sair com meu irmão, chegou a pessoa avisar. Que ele tinha boiado no rio ali embaixo. A pessoa veio avisar? Veio. Aí, né, a polícia foram lá. E eu fiquei, né, pensando o que que eu ia fazer da minha vida. Daí as pessoas foram lá, né, viram. E veio aqui. Daqui a pouco apareceu a polícia, conversou comigo, né? Aí foi para São Francisco, daqui a pouco apareceu. Eu nem lembro, falou assim, outro que tinha ali. Esqueci o nome dele. Um farmacêutico muito bom, meio novo ainda.
E era muito amigo dele também. Daí o farmacêutico veio aqui, chegou, eu estava lá no mangueiro mexendo com as vacas. Ele chegou e falou assim, olha, Adélia, eu estou aqui com um monte de remédio que mandaram para dar, para aplicar, não sei. Porque acharam que você ia ficar muito nervosa, né? Só que se eu aplicar isso aqui, não sei, você vai dormir. Vai apagar. Você não vai ver nada. É. A hora que você acordar, a realidade está aí na sua frente. Você cuidar dessas vacas, vai ficar as vacas com a mão dos outros, fica com a mão dos outros, e depois você vai ter que assumir tudo. Então é melhor que você assuma já. Ele foi, não, né, ele foi porque quis, ele não tinha motivo para ir. Eu falei, não, eu pedi para ele procurar um médico, se curar, para a gente criar os 8 filhos que nós fizemos no mundo, porque é nós que tinha que criar, não era ninguém, nem outras pessoas. Daí, mas aconteceu então. Agora você seja forte, você vai cuidar dos seus filhos, cuidar de tudo. E daí fui procurar meus direitos. Ele era, a gente vendia o leite na cooperativa, mas não pagava INPS. Pagava fundo rural. E o fundo rural não dava direito de aposentar. Depois que ele morreu, que veio a lei de aposentar, né? Ah, é? Não dava do direito. Do trabalhador rural. É. Aí eu não pude aposentar. Nem contar com a aposentadoria dele. Não. Aí peguei, fui tirar leite, tratar de vaca e criar os filhos. É, o pai, o com a filho mãe. Mais velho, o seu estava com quantos anos? 10 anos, Antônio. Não. A Célia estava com 15. 15, é, né? Que foi para o São José. Mas para ajudar a senhora aqui, era ele. Era de 10 anos, né? Uhum. Aí a Célia foi para São José, já foi morar com a minha irmã lá, estudar em São José. E a irmã, minha irmã fez tudo que foi preciso para ajudar também lá. Tá certo. Ela não voltou então, a Célia? Ela ficou lá. Ela veio agora, depois que aposentou. Sim, mas que abortou, na época da morte não, né? Mas então, dona Adélia, na prática assim, né? Como que uma mãe com 8 filhos... Como é que a senhora fez, assim, botou as crianças para ajudar, chamou um amigo? Daí os filhos, né, os mais velhos foram ajudando, meu Tony tinha 10 anos, né, a Cristina tinha 11, que era diferente de um ano de cada um, né, e daí foram ajudando, meu pai ajudava. Ah, o pai seu ajudava também? Ajudava, Ah, que aí bom. A mãe cuidava das crianças lá, né, e ajudaram muito, então foi, a gente venceu por isso, né, por ter o pai com a mãe perto, né, que nem hoje. Se algum deles precisar, né? Tem a mãe aqui perto, né? Uhum. Deus livre, guarde, fartar, né? Algum aí, os filhos vão ficar amparados, que a gente vai amparar, né? Tá certo. É o que aconteceu comigo, né? Então, uhum. Eu só dou graças a Deus. Teve muita gente que ajudou. Que teve, bom. Teve muita gente que quis atrapalhar, sabe? Também, né? Tem. Isso sempre tem, né? Tem. Mas graças a Deus, nossa. Eu só quero agradecer a Deus. Ô, dona Adélia, quando você era criança, vocês iam à missa todo domingo, não? Uma vez por mês. Tinha missa aqui em São Francisco? O padre vinha uma vez por mês. Ah, só uma vez por mês. Tá. Aí durante a semana tinha terço, né? Uhum. Mês de maio, todo dia tinha o terço na igreja. As festas que tinha aqui, tinha Carpição, tinha. São Gonçalo. Tinha, toda vida teve, né? São João. Em São Francisco tinha festa, São Francisco, São Sebastião. São Sebastião. Tinha muita festa, tinha, então. Tinha. Festa Santa Cruz tinha? Tinha festa Santa Cruz. Tinha. Era no mês de maio? Mês de maio. Comecinho de maio. Tinha Nossa Senhora do Bom Céu das Lavras, tinha a Pedra da Lavra, tinha do Remédio, Nossa Senhora do Remédio, né? E vocês iam tudo? Ia, tudo ia. Olha quanta aí festa, começou, hein? Né? Daí começou, né? Meu pai e minha mãe começaram a fazer doce, vendendo no Remédio, né? De 15 de agosto tinha Carpição, né? Aham. Uhum. Aí vendia doce, daí a gente foi trabalhando com isso. Certo. E vivendo, né? Eles vendiam doce que jeito? Não era no cartucho, não? Não, fazia doce, a minha mãe fazia doce de casca. De casca. É, casca de laranja, né? Muito bem feito. Tinha lá no mujó, no tacho. Mas doce de calda? De calda, de calda. Dentro de vidro? Fazia. Não. Daí levava nas latas, né? Põe na lata, tampava. E como que a pessoa levava pra casa? Não, comia lá. Ah, comia lá. Aí levava, comprava as tigelinhas, né? Tinha as tigelinhas, comia, daí lavava a tigelinha ali. De vidro? Chugava, de vidro, de louça. De louça. E daí não existia descartável. Plástico, não, nada não, disso, né? Aí, e tudo isso que eu falei lá, que domingo lá, né, eu falei pra menina que a gente tava lavando os pratos. Que lá tinha os pratos da Nova Estropeira, né? Uh-huh. Lá de plástico. Certo. E no fim não deu, os pratos que eles compraram eu não deu. Eu vi, os isopor não deu, né? Teve que usar aqueles pratos lá azul. É. E daí começou a lavar, eu falei pra ela, muito melhor, você tem uma pessoa aqui lavando, um larga, outro pega, e né, não junta, né, tanto lixo. Não junta tanto lixo. Ô, dona Adélia, eu concordo totalmente com a senhora. Eu acho que eu quero ver, é que nem aquela música, né, de... como é que é, daquela da... A gente canta na missa, o mundo ainda vai viver, o mundo ainda vai viver, né? Tua palavra, tua palavra, tua palavra. O mundo ainda vai viver
esse mundo de antigamente que era saudável, né? Eu tenho fé nisso. Tem eu uma música que é assim? Eu não conheço tem, ela. Tem, da igreja, eu preciso escutar ela. É. Porque eu também acho isso, a gente precisa voltar para as coisas de antigamente, na, né? No Evangelho fala, né? Eu quero entender melhor sua palavra, sua palavra, sua palavra. E depois o mundo ainda vai viver. E eu tenho fé que eu não vou ver mais, meu, se Deus quiser, meus netos, meus netos. Vamos ver essa mudança, né? Essa mudança. Mas então, é isso que eu ia perguntar para a senhora, que antigamente, quando a senhora era criança, né? As coisas eram muito diferentes de hoje, né? Mas a senhora tem fé que vai voltar? Tenho fé, tenho fé. E como é o jeito disso voltar? Como que a senhora acha que tem? Conscientizar, né, as crianças, porque os que estão aí, os adolescentes, né, os jovens já não vão pegar mais. Porque burro velho não pega mais. Ah, é? Não, já então passou. Então nós da não hora. Muda, nós não muda? Não. Nós, o Noel, nós não é. Noel não é. Então, mas essas crianças que estão aí, né, que estão indo para a catequese agora, vão ter uma catequese, né, muito boa para aprender isso aí, né? Hoje você vê criança que pega uma bala, vai lá e joga no lixo o papel da bala. Eu acho lindo, por quê? Porque a mãe e o pai ensinou, né? E tem uns que estão ali pertinho do lixo, acontece aqui no pesqueiro. Joga para... Ah, a senhora vê muito aqui, né? Eu fico triste. E, então, mas se Deus quiser, vai melhorar. Porque a hora que todo mundo conscientizar, né? Não produzir tanto lixo, não produzir sujeira, não produzir... Você vê, aqui a gente tem ali o tanque dos peixes, vê tudo limpo. Do jeito que cai aqui, ó, se chama tanque de decantação. Sei. Fica aqui decantando... Fica esses aguapé para tirar a sujeira, para purificar a água, para poder a água ir para o rio, né? Para a gente mandar a água, né? Ah, para devolver uma água limpa para o rio. Então, mas só que não é todo mundo que é assim, né? Você vê, a gente tem fossa, né? De vez em quando entra para limpar as fossas aí. E você vê, mas em todo lugar não é você todo vê que mandar, pensa assim, você né? vê mandar para o rio. Eu acho absurdo. Não E a comida que vocês servem aqui no pesqueiro? Não é toda produzida aqui, né? Não dá, não, né? Não, é a verdura, né? A verdura, verdura é frango. Algum peixe é? O peixe é tudo produzido aqui. Tudo aqui? Tudo, O frango também? Frango. Mãe? As tilápia, as trutas, né? Produzem lá na divisa de Minas. A gente cria truta tá. lá. Ah, vocês criam também lá? Cria truta lá, E daí, gozado, a gente, eu acho que assim, tudo tem que ser. Quando a gente começou o pesqueiro, daí começou... entrou tempo de... Do frio, né? No frio não pega peixe. Sim. É difícil pegar peixe. É. Aí falava, vamos fazer um tanquinho e colocar a truta. Aí fez o tanquinho, cimento. Aqui mesmo. Aqui, Só que aqui é meio quente pra truta, né? É. E daí foi procurar a truta pra comprar. Aí subia meu com o Renato, ia lá pra Santa Bárbara, ia lá no junco pra procurar a truta. Aí fomos até o Arthur, começou a ficar tarde, falei, Renato, melhor não é voltar. Aí voltamos, descendo ali na serra que né, desce pra... Gonçalves. Mirim, descemos aquela estrada. Aí pegamos a estrada aqui para vir no Rio Manso, né? Para sair embora. Para vir embora, porque não tinha achado peixe. Monteiro Lobato tem, né? No Souza ali, não tem? Então, aí quando chegou, eu chego lá. Aí quando chegamos nesse lugar, da estrada que a gente passou, a gente viu os tanques de peixe na beira, assim, pro lado de baixo. Olha. Aí falaram, vamos parar aqui tá aqui, se cria. Aí parou, perguntou o rapaz, falou, né? Que criava truta, que tava com bastante truta lá para vender. Me deu o telefone do patrão dele, né? E daí chegou aqui o Renato, ligou pra Célia. Aí falou, olha Célia, tá aqui, ó, eu achei aqui o telefone do Mário, e tem as trutas, e esse telefone aqui. Quando ela lá no INPE, ela trabalhava no INPE. Ela pegou, mas esse telefone aqui é do Mário, meu colega, que trabalha aqui comigo. Aí vocês acreditam que foi conversar com ele? Era dele? Era dele. Ele falou, Célia, eu tô querendo arrumar um lugar para me enfiar as trutas. Então é lá que nós vamos pôr. Pronto. Aí trouxe, daí veio, trouxe, sortou ali e já começou a comprar e já fez sociedade com ele. Hoje eles são sócios. Que legal. Ele tem lá o funcionário, né, que cuida lá, que fica olhando. Que volta que deu, né? Pois é. E deve estar até hoje. Isso aí faz mais de 20 anos. Que bom, hoje, né? Aí depois, uma vez que eles teve um que criava lá no Souza também. Ia fechar, ela ofereceu para ela. Ela arrendou lá, ficou acho que mais de ano lá, criando. É para cima do Souza ali na gruta, né? Até o meu filho, o Prino, morou lá, cuidando para lá. Uhum. Aí depois ela não deu mais, ela entregou lá e trouxe os peixes tudo ali para baixo, tá tudo ali até hoje. Graças a Deus, deu certo. Aí tempo de frio traz a truta ali na... Aí o que eles não pescam durante a semana, fim de semana, traz toda semana. O que não pesca, daí já pega, bate tudo, porque ela não gosta de água quente. Não gosta de água quente, não. Só sobrou, no inverno que dá pra aí ter. Aí sobrou, já bate tudo, põe na cama fria.
E fica aí. Graças a Deus, né? Um ajuda de um jeito, um cuida do jeito, outro cuida. Por isso que está dando certo, como eu falei. Tem que ter união. E como que a senhora consegue isso nos filhos? Eu me fale. Falei, eu quero que vocês sejam unidos. No começo, sabe, começou, sabe, porque... Né, cada um quer de um jeito, né? Quer de um jeito. E muitas vezes os irmãos se combinam. Mas as noras, os cunhados já não se combinam, né? É. Então eu falo para ele, eu quero que vocês oito sejam unidos. Os outros não interessam. Aí no fim, bom, cada um foi entrando, sabe? Foi aquele aceitando. Negócio, né? Você não entra, você não pode sair da minha, você entra na minha, né? Ah. Então se ninguém teve, né, condição de sair, então... Mas a senhora não acha que o fato da senhora estar viva aí por trás de tudo não é importante? Mas claro que é. Aí é muito. É. É. Então a gente tem que ter, saber conversar, né? Saber conversar até com cada um, né? Com cada um. E também quando eu vejo que o negócio não está... Aí eu não vou falar um pé do outro, né? Tirar as razões de um e dar para o outro, não. Fala separado. Sozinho eu falo, ó. Está acontecendo isso. E pode acontecer isso. Aí já vão tomando, né? Certo, porque se você não... É que nem criança, você vê criança lá, né? Ficou adolescente. Você fala, meu filho, tá acontecendo isso e se você andar com você... É que a minha avó falava, né? Você olhe com quem anda e direi quem tu és. Isso. Se você anda com pessoa melhor do que você, você só vai achar o que é bom. Agora, se você anda com pior do que você... Vai pra trás. Vai pra trás, né? É. Vai, né? Tem confusão, né? Meu neto mesmo, o Gilmar, conversa muito com ele. Vai, meu filho, por favor. E falar nisso, e os netos, eles estão acompanhando a vida na roça? É, os que querem ficar aqui, ficam. Algum fica. Agora mesmo nas férias, nossa, os netos que estudam fora, tudo veio, eles trabalhou. Vêm. Cada um ganhou ajuda? Seu dinheiro, ajuda. Que legal. E era para trabalhar. Quando trabalha tem uma, pesqueiro. Trabalha. Tem um que estuda em Laranjeiras do Sul, ficou as férias inteiras aqui trabalhando e guardando dinheiro para voltar, né? O outro que está no Rio também, né? Veio, trabalhou as férias dele, saiu um pouco com os amigos, né? Mas maior tempo trabalhar, fim de semana. Para, né, ganhar o dinheiro do portaria. Tem um que fica na portaria, outro ajuda a limpar peixe. Então, fica ali, né? Cada um quer, né, ganhar o seu, né, vai ali trabalhar e ganhar. Que bonito, né? Que legal. Ô, dona Adélia, foi muito gostoso conversar com a senhora. E eu vi, a senhora foi se soltando um pouquinho, né? No começo estava meio ressabiada, né? Mas eu agradeço, né? Vai dar um filme muito bonito. Não, eu não quero que fique aparecendo, é só pra você que eu fiz isso. Ah, como assim aparecendo? Não, imagina. Não, mas eu tenho que mostrar pra senhora, pros outros, porque o que a senhora contou é importante para as pessoas. A senhora é um exemplo para as pessoas. A senhora tá falando sério? Não é pra não, mostrar? Não, tô falando sério. É? E o que eu faço com isso, então? Guarda. Guarda. Ai, meu Deus. Guarda. Guarda. Mas guarda só quando a flor for embora, que pode mostrar? Não, sei lá. Ai, meu Deus. Não, eu tô brincando, porque sei, você quis vir, eu permiti, né? É. Você não, mas se a senhora falasse não pra mim, eu ia ter que aceitar também, né? É porque, dona Adélia, eu faço esses vídeos porque eu acho tão importante essas coisas antigas, né? Que a gente está perdendo, que assim, eu quero mostrar, né, mesmo? Ainda é possível, né? É possível, eu acredito no ser humano. Eu também acredito. Eu acredito primeiro em Deus, eu rezo todo santo dia, para no meu terço, né? Então eu ofereço um Pai Nosso, uma Ave Maria para o Santo Padre o Papa, uhum. Que ele tem que, né, ele tem que dar conta, né? E pro nosso presidente, para ele dar conta. Para ele ter cabeça para lidar com nós. Porque se ele não tiver Deus para guiar ele, para dar força para ele fazer alguma coisa, tá certo. A gente tá perdido, não é mesmo? Será que dá para ver? Dá, ó.